E agora você vai viver uma história de um casal preso, suspeito de manter um esquema de entrega de drogas a domicílio. Há cerca de 20 anos, esse esquema já funcionava. Você vai ver na reportagem a mulher que foi presa. Olha que moça bonita. Ela era uma das responsáveis. A polícia conseguiu prender armas, muito dinheiro, mais de R$ 1.500 em dinheiro. Você vai ver também que esse rapaz, ele alugava o apartamento ali apenas para poder montar a refinaria de droga. Então ali era tudo feito esquema. E a namorada do rapaz, que era usada no disfarce, na hora da entrega. Esse homem que você está vendo aqui é o principal responsável. Agora você imagina, 20 anos fazendo isso sem que nada acontecesse contra ele? Que história, né? Vamos assistir. 480 papelotes de cocaína, uma porção maior da mesma substância, material para embalar a droga, liquidificador e uma balança. Também foram apreendidos R$ 1.540 em dinheiro, um revólver calibre 38, munição, celulares e cartões bancários. Todo o material estava em um apartamento. O imóvel era ocupado por Nailton Pereira da Silva, de 43 anos, como uma espécie de laboratório do tráfico. Nailton é um traficante conhecido e já estava sendo procurado pela polícia. Lúbia Roberta Conceição Santos, de 25 anos, também foi presa, suspeita de envolvimento com o tráfico de drogas. Uma denúncia levou a polícia até o traficante. Ele foi interceptado pelos militares quando saía da garagem do prédio, onde fica o apartamento usado para refinar a droga. Nailton estava com Lúbia em uma moto, a mesma usada pelo criminoso para fazer a entrega dos entorpecentes. O indivíduo preso, há cerca de 20 anos, vendia droga a modo delivery, ou seja, os usuários ligavam no telefone dele e ele levava a droga. O criminoso usava um colete refletivo para o serviço de venda delivery de drogas. O colete e até um capacete foram apreendidos. De acordo com a polícia, Nailton e Lúbia mantêm um relacionamento amoroso. O criminoso já foi preso duas vezes por tráfico de drogas.